E aí, meus deliciosos, bora almoçar, merendar e jantar? São 7 e pouco da noite. Hoje, domingo, ó. Primeira refeição do dia, passei o dia dormindo. Aqui nós temos arroz com macarrão que Raiga fez, ó. Tudo misturado. Salada e assado de panela de costela, gente, ó. A salada tá por cima, então vocês não vão ver bem direitinho, não. Aqui, ó. Fumaçando aí, ó. Dá pra vocês verem na minha blusa. Assado de panela de costela. E temos uma banana também. Não vou comer limão e nem cebola, porque eu tô sentindo uma sensibilidade nos dentes. E aí eu resolvi não botar limão hoje, viu? Bom apetite. Topzera, meu parabéns, tá uma delícia. Meu Deus do céu, isso aqui tá maravilhoso. Eu acho que tinha mais de ano que eu não comia esse arroz com macarrão assim. Tudo certo, nada errado. É legendado, é? Gente, tá top, ó. Desmanchando. Tá, tá bem ali. 60 minutos ficou na pressão. E depois mais um tempo pra secar, né? Você comeu salada? Esqueci. Caramba, que tá top, ó. Saiu na mesmo. Limpou, tá novo. Botou sal não, né? Como sem sal. Muito linda. Muito saudável.
As coxinhas da Bianca ficou pronta? Ali é hora. Mãe, as coxinhas estão prontas. Toma uma coxinha. Toma uma coxinha. Adoro. Mas eu queria mais arroz. Deixa eu botar na boca uma coxinha. Vai ficar um vazio separado. Só um pouquinho de arroz, amor. E a coxa por cima, por favor. Fiquei uma série aqui. O povo da pele limpa, ó. Ou a pele, ou make, sei lá. Mas tudo bem feito. Muito saborosa essa carne, ó, gente. Eu não fiz live hoje, domingo, porque eu tava pra dar um piripaque do Chaves de tanta cólica. Então meu remédio, já me dá muito sono. Eu dormi o dia todo. Acordei de manhã com dor. Tomei remédio e fiquei um tempo rolando na cama, né? Dor. Ah, graças a Deus passou. Perfeito, ó. Maravilhoso, meu Deus.
Obrigada. A Reta tá aqui entretida no assistindo a série. Aí ela esqueceu de buscar o arroz e a coxinha. Eu vou botar mais um pouco. Aí eu gravo a parte 2, viu? Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até a parte 2. Até os próximos vídeos. Tchau.